Moraes. Respira fundo ali. Thiago Rocha partiu. Pé direito na bola, chutou! Defendeu Felipe! Autorizado cruzamento na área, cabeçada, espalma! Que defesaça do Felipe! Sensacional, Felipe, para salvar o capitão! Foi um chute ali com a cabeça, o América, que praticamente não tinha conseguido chegar ali na área, chegou levando perigo. Bola já autorizado, partiu o PV, bateu Felipe! Sendo camisa 9, o Rigley escapou bem na marcação, ele bateu pro gol, espalma por ali Felipe! Vamos ver quem é que vai, Guilherme, perna direita, bateu pro gol, espalma Felipe! Vem levantamento, vem na grande área, toca de cabeça, espetacular! Felipe duas vezes salva o capital! E sozinho, hein? Toca a bola no Luiz de primeira, bola pro Michael. Invadiu a área, cara a cara com o goleiro Felipe! Abriu na direita pra Jonathan, vem América. Jonathan fintou, pode bater, levantou. Na grande área, toca de cabeça! Espalma Felipe! E na Viema com o Jonas, invadiu a área, marcado, cercado por dois, tentou fazer o cruzamento na cara do gol, pega Felipe! Tá vivo! O jogo fica aberto e o América chega de novo. Iago, jogada na linha de fundo, cruzamento na área, quer que chegue o chute de primeira, espalma Felipe! Autorizado, Matheus Carvalho, pé direito na bola, dois jogadores na barreira, ele bateu direto, espalma Carlão! Põe a bola pela linha de lado, é aquele famoso chutamento, né? Bola vai fechada, se não aparecer ninguém ali pra desviar, tá na direção do gol, o Carlão tava esperto, desviou ela pela linha de lado. Gente, chega mais uma vez, Heitor rolou pra trás, Samuel invadiu a área, limpou, pode pintar o golaço, Felipe! Consegue ficar com ela, arrisca de longe! Felipe! Direta no gol ali, foi nas mãos do goleiro Felipe, que já tenta ligar o ataque. Já tenta buscar ali o Bruninho. Deixou a bola quicar. Inversão feita pelo Landim. Atrás, grande lá, vem Landim, vem Landim, vem Landim. Bateu Marcelo! Vem na bola parada. O árbitro autoriza a cobrança. Paulinho, perna esquerda na bola. Cruzamento lá na área, na marca do pênalti. Desvio de cabeça do Heitor. Bola direto para as mãos do Felipe. Só completando, hoje ainda rodada tripla da Copinha no YouTube, na Cazé TV. A partir das 4. Habilidade de fazer o cruzamento, ele traz a bola pra dentro, Cauã clareou na perna esquerda, ele bateu pro gol, pra defesa do Felipe. Fica com ela Felipe, já vem pra reposição, faz o lançamento direto, sempre na briga ali o Rio. Volta com o Michael, ajeitou pro Isma, Felipe! De fato, camisa número 17, o Iago, está em campo. E eu não estou vendo camisa número 10, o Rafinha. Mas eu só vou confirmar se é isso mesmo. Já a gente confirma, porque vem capital chegando pela direita. Luan fez o cruzamento, desvio, a bola vai entrando. Golou, fez a finta, outro drible. Abriu pela direita, vem cruzamento, rasteiro, caiu Felipe. Olha o desvio pro gol, Felipe!
só, golpe de vista uma hora pode te prejudicar. E vem o capivariano, a batida pro gol do Wrigley. Lançamento feito pra área, aí a bola foi no vazio, ninguém desviou. Saiu tranquilo ali o goleiro Felipe pra fazer a defesa. O capital vai ter essa oportunidade. E só emendando aqui, referente à galera que está acompanhando a gente, movimenta ali os jogadores da Pantera, cruzou na área, saiu ali, pegaram o Felipe, mesmo assim ele saiu com bola dominada. Então, chutou no campo de ataque, caiu ali o Samuel.